Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Sofia. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu sou a Rafaela. E vocês são no Pink and Purple. Então, a gente vai fazer uma dobradura de coração. E eu sou o papai. Dobradura de coração, não, desculpa. De avião. De avião, olha que legal. E esse é o nosso pai. Prazer, eu sou o papai. E ele vai ensinar como é que vai dividir as folhas. Isso. As folhas exatamente vão ficar mais ou menos igual a essa. Nós vamos usar, vocês podem usar ou uma folha de sulfite inteiro, ou o que nós vamos fazer para ficar desse tamanho, nós vamos dividir essa folha Em quatro. dois, né? Em quatro. Em dois? Em quatro. Então nós vamos pegar aqui, vamos dobrar no meio. Gente, presta muita atenção, porque isso tem que ter atenção, né, papi? Isso. Usem a régua, se forem usar a tesoura, sempre tesoura de ponta redonda e sempre pede ajuda pro papai e pra mamãe. E se você for criança, claro, né? Você tem que pedir ajuda, porque senão vai Ó, sair como carrega, torto. como carrega fica fácil. Sim. Se você for É só criança... cortar. Vamos deixar desse tamanho mesmo? Pode Esse ser. tamanho Então melhor. vamos dividir em dois, certo? Pra Ele só ficar precisa maior. manter essa proporção aqui. Esse Fica tamanho maior aqui. igual esse, gente. Não, mas vai ficar um pouco maior. É, um pouco maior. Então vamos lá? Vamos. Então vamos fazer o seguinte. Nós vamos pegar aqui essa folha. A Sofia vai fazendo aqui junto comigo. Gente, aqui no canal, eu fiz uma dobradura de coração. Aquele avião maior que eu mostrei foi com a sobrinha aqui. A gente que fez a sobrinha do quadrado do coração. Bom, então vamos a gente lá. reutilizou. Então vamos dobrar o papel. Nós vamos fazer a primeira dobra, ó. Juntou esse lado, segurou. Juntou esse lado, segurou. Marcou. Isso, marca sempre. Numa dobradura é sempre bom marcar. Isso. Sempre precisa. Ele vai ficar desse jeito, tá? Dobradinho, certo? Então agora vamos para a dobradura. Vamos dobrar mais uma vez, ó. Ele vai ter que ficar aqui do lado certinho e aqui o biquinho certinho, tá vendo? Dobramos aqui uma vez. Ó, gente. E a gente vai dobrar agora esse lado. Isso. Vamos agora abrir aqui, ó. Ele ficou bem marcadinho, vocês estão vendo? A gente vai dobrar do outro lado. Porque você não marcou direitinho, né, Su? Do outro lado, fica até mais fácil, porque, Ai, ó, Sofia. é só vocês verem aqui, ó, tá vendo? Esse risco com esse daqui, ó, pá. As primeiras vezes que vocês fizerem não vai ficar 100%. E a Sofia que passou a régua pra ficar mais marcado? Então, viram, né? Eu dobrei para um Virou um lado, X, né? dobrei para o outro, ele Virou ficou um um X. X. Vamos virar e vamos fazer isso do outro lado. Bom, então vamos lá, pessoal. Agora está aqui ele com o dobradinho de X dos dois lados. Eu vou aproximar mais. Isso. Aí, o que a gente vai fazer? Essa daqui é a parte um pouco mais complicadinha. Se vocês não conseguirem, pede pros seus pais. Ah, gente. Isso. Gente, eu como já tô fazendo, ó, é só fazer isso aqui, ó. Segura aqui E tem que marcar sempre, né? e Isso. aperta aqui. Muito legal, E tem que Sofia. marcar aqui. Direitinho. Mostra aqui o do papai. Então, pega aqui, como a Sofia fez, tá vendo, ó? Faz assim, ó. Esses Ele já dois tem aqui vão muita ficar... experiência, porque ele que ensinou a gente, né? Aí, tá vendo? Ele vai ficar um bico. Aqui, ó. E faz- Marca bem com o dedinho. Marca bem Faz com o dos dedinho. dois lados, né, papi? Exatamente. Vai fazer dos dois lados. De novo aqui, ó. Juntou. Ó. E apertou. Ele junta até aqui. Ficar pertinho. Tá vendo, ó? Aqui dentro, ó. Fica E pertinho. depois é só E vocês aí- abrirem. Só abrir aqui assim. Não, abrir não. É só apertar. Isso. Mostra da Sofia. Gente, ficou assim. Ficou duas setinhas, né? Ó, uma indicando pra lá e olha atrás como é que fica e olha na frente. Vai ter que ficar assim, gente. Nossa, exatamente, né? Aí eu vou fazendo aqui e vocês vão vendo da Sofia também. Agora, o que a gente vai fazer aqui? Dá uma olhada. Isso aqui é muito importante também. Por eu vou isso que eu vou deixar levantar. pro meu pai. Eu vou levantar isso daqui um pouquinho. E vou pegar essa parte de baixo aqui. Tá bom?
E eu essa vou partinha, dobrar. gente. Isso, eu vou dobrar até quase no meio. Tá bom aqui? Tá. Eu vou dobrar até quase no meio. Se vocês olharem aqui, ó, tá vendo como que ele vai ter que ficar? Ele não pode ficar mais para esse lado de cá, porque senão ele vai ficar tudo arremontado. Mas ó, ele ficou Tem que chegar, tipo, até esse quase meio no da meio. seta, né? Quase no meio Quase da no seta. meio da seta. O meio da... Isso. Agora eu vou virar E fazer do outro e lado. fazer do outro lado do mesmo jeito. Ó, Quase chegando olha aqui, juntos. olha aqui aonde que eu tô deixando ele. Vocês estão vendo? Deixa eu ver. Mas quase juntos, né, gente? Isso. Aí eles vão ficar, ó, eles não vão ficar encostados um no outro, tá vendo? Vai Mas ficar nem tão juntos. esse espacinho. Olha Nem como tão que juntos, fica. nem tão separados. Agora tá aparecendo duas setinhas. Olha o da Sofia. Só que a Sofia não marcou direito. Marca de... Não, aqui, ó. Não tá marcado, ó. Por enquanto eu vou mostrar Tem mais que uma. marcar direitinho. Fica duas setinhas. Todo o origami. Gente, é Tá muito... sujinho, gente. É, esse aqui Mas sujou tudo por causa bem. do caderno, mas não faz não. Todo origami é muito importante a gente marcar. Vocês estão vendo como que eles estão, né? Então agora, outra parte muito importante. A gente vai pegar esse bico de um lado só, eu vou dobrar ele e ó, prestem atenção. Sem chegar na pontinha, né, Isso. Paty? Ele não vai chegar aqui nessa pontinha, ele vai que estar dar um um pouquinho espaço. aqui pro lado. E essa abinha dele, ele vai ficar quase junto com essa daqui, ó. Mas Tá no mesmo terminando, sentido. né, papi? Olha como é que vai ficar. Exatamente. Marca Mas tem que direitinho. marcar bem. Isso, olha pra cá. Marcar quando a gente diz, pessoal, é apertar, ó. Já vou falar isso daí, ó. Tá vendo? Ó. Se esse fazer com a daqui- régua é melhor, né, gente? Isso, é porque o papai tem a mão mais forte, então eu consigo marcar com o dedo. Mas se vocês não conseguirem, pode ser com uma colher, para vocês marcarem. Mas o importante é marcar. E quando eu digo de marcar, é apertar bem para ele ficar bem dobradinho. É bem dobrado. Então, esse lado vai continuar a seta e esse lado vai ficar desse jeito aqui, ó. Mostra o da Sofia. Estão vendo? Então agora é... Vocês a acreditam parte que mais mais- uma dobradinha só e o avião vai estar pronto? O que que nós vamos fazer? Essa parte e essa parte aqui, essas duas orelhinhas, a gente vai dobrar e a gente vai enfiar aqui Aqui dentro. nesse meio. Nesse meinho Ó, e nesse meinho. Nesse meio. Vocês estão vendo? Então, prestem bem atenção. Ó, olha aqui, no meinho, Gente, a no gente meinho. vai... Se não entrar no meinho, ele não vai ficar certo. Tá A gente vendo? vai deixar nos cards o vídeo do coração, né, papi? Sim. Aí vocês vão Olha, gente. aprender. Ó. E pode colocar até dentro do coração, se Ó. for um presente. Então, Ele desliza, né, ele papi? vai deslizar até a hora que ele encostar aqui, ó, aí ele vai parar de deslizar. Aí eu vou apertar aqui na frente para ele não escapar, e aí eu vou ter que dobrar essa parte de trás aqui, ó. Essa parte de trás eu dou uma esticadinha nela, eu dou uma esticadinha nela e dobro assim. E tá pronto o nosso avião. Tá pronto. E depois... Agora a gente vai dar... Mostra lá pra Uma Sofia que ela vai fazer o último enfeitada. acabamento. Depois a gente pode fazer assim, ó. Só uma dobradinha aqui. E se quiser pode fazer assim também, ó. Vai ficar parecendo um avião de verdade. Então é isso. Gostaram do vídeo? Deixa um like. Gente, deixa um like. Se inscreve no canal. Aperte o sininho. E comente aqui embaixo se você conseguiu fazer. E se você gostou desse vídeo. Tá aqui a nossa Coleção. coleção de aviõezinhos. Tchau, tchau.